Oi, esta é a agenda da Câmara para esta semana. Ampliação do porte e posse de armas de fogo é o destaque do plenário. Os deputados podem votar projeto que amplia a posse de armas de fogo para pessoas que não têm capacidade técnica, nem laudo psicológico e nem negativa de antecedentes criminais. Duas medidas provisórias estão na pauta do plenário. A primeira reorganiza parte da estrutura do Poder Executivo. E a segunda é a proposta que reformula o programa Mais Médicos e reincorpora os médicos cubanos por mais 2 anos ao programa. Também está na pauta do plenário o projeto que tipifica como crime induzir a pessoa à automutilação ou ao suicídio. Nas comissões, o destaque é para o pacote anticrime, que está sendo votado no grupo de trabalho. A Comissão Mista Permanente sobre Mudanças Climáticas debate a manutenção de florestas e a agropecuária sustentável. E a Comissão de Cultura debate a censura a projetos culturais. Esses são os destaques da semana que você acompanha com a gente aqui na TV Câmara. Para você, uma ótima semana!